Olá, gente, Brasil. Como dizia a música, uma chance igual a essa talvez eu não tenha mais. Então, foi preparado um novo momento para encontrarmos aqui na chácara algo muito, muito inesperado. Vocês estão preparados, Brasil? Não se choquem. Vocês estão sentados? Sentem. Olhem, olhem. Não olhem a minha maquiagem borrada. Olhem isso. Isso mesmo, Brasil. Ele cuidou tanto do porco que ele não aguentou. Ele atolou aqui na beira da piscina. Faz até biquinho. Até biquinho ele faz, gente. Vocês acreditam numa coisa dessa? Ele se calou. Esse é um momento... Olha, ele roncou de novo, gente. Tem aquele desenho Largados no Sofá do Titio Avô, Largados na Grama. Fiquem com essa imagem, Brasil.